Vou comprar o outro último modelo. Aí, era pra falar, né? Dá uma boa pra comer aí, mano. Bom dia. Café da manhã, ó. Tá bom, paguei mais caro, mas eu ouvi, né? Eu só chega lá, a câmera não funciona, é perder mais. Pelo menos tô levando o que eu quero.